Oi, gente, tudo bem? Vamos falar hoje sobre a ausculta cardíaca. Os focos de ausculta são aórtico, pulmonar, tricúspide e mitral. Vamos ouvir agora a ausculta cardíaca normal. Vamos ouvir o sopro por estenose aórtica, que é caracterizado por um sopro de ejeção, onde há dificuldade de abertura da válvula aórtica. Já no sopro por insuficiência aórtica, ocorre o refluxo sanguíneo por mau fechamento da válvula. Ela ocorre na diástole. O sopro por insuficiência mitral ou tricúspide é chamado sopro regurgitante, onde o sangue retorna para os átrios, e pode ser auscultada a terceira bulha. No sopro por estenose mitral, poderá ser auscultado um estalido na abertura mitral e a hiperfonese da primeira bulha, geralmente sendo causada pela febre reumática.